Olá, meus amores! Me contem tudo, não escondam nada! E aí, gente, como vocês estão? Eu tô bem, graças a Joseph, isso mesmo. Gente, mais um vlog na rua pra vocês. Já peço, se inscreva, curta, compartilha, faça tudo pra gente continuar crescendo mais e mais. E bora pra mais um vídeo! Gente, tô aqui já esperando a próxima vítima. Quem será? A próxima vítima agora. Quem será, gente? Tá muito calor, muito calor. Trouxe até meu leque, ó, pra ficar me abanando, que eu não sou obrigada, gente. E é sobre isso e tá tudo bem, gente. Vou esperar, porque tenho que trabalhar. Porque, gente, é o pagamento. Cadê o pagamento? Que eu não tô vendo mais pagamento. Gente, pelo amor de Joseph. Mulheres, deixem o marido de vocês saírem de casa. A gente também precisa trabalhar. Como que a gente faz? Pelo amor de Joseph, gata. Solta o maridão aí. Gente, deixa eu contar maior pra vocês. Bafo, closet, lá closet. Gente, foi babado o que aconteceu agora. Diz que saí com um clientinho X, né? Fui ali, né? No lugarzinho X com ele. Aí tá, gente. Descemos do carro e tudo, né? Perto de um pesqueiro. Só vou falar isso. Aí tá, tava fazendo o que tinha pra fazer, gente. Acabou, né, o que tinha pra fazer. De repente, gente, eu olho pra trás, passa um cavalo. Gente, eu juro por Deus, por Joseph. Passou um cavalo correndo atrás de mim, gente. Eu dei um grito, um grito. Ai, só comigo acontecem essas coisas, gente. Mas é sobre isso e tá tudo bem, né? O importante é o quê? Que o cavalo não subiu na égua, né? E é sobre isso. Tô aqui passando minha maquiagem pronta pra atender o próximo clientinho. Quero cantar muito. E agora é o quê, gente? Chorando, estou chorando nas lágrimas das inimigas. Mentira, gente. Chorando, estou chorando. Lágrimas de crocodilo. E bora, bora, que essa noite promete. Gente, só entrevista por agora. Diz que parou o homem de moto, agora motoboy, né? iFood. Aí falou pra mim assim, quanto que é, tá, tudo bem. Aí ele perguntou, tem casa aí pra você me atender, né? Falei, não, não tem casa. Mas tem um terreno ali, dá pra gente fazer tudo no sigilo, tudo no esquema. Aí ele falou, ai, vai lá, que eu só vou fazer uma entrega e já vou. Gente, esses homens acham o quê? Que eu sou idiota, que eu tenho cara de palhaça. Que eu vou ficar esperando ele ir lá fazer a entrega. Oi, amor. Vem cá. Vou esperar ele fazer a entrega. Ai, gente, pelo amor de Deus, né? Mas enfim, gente, tem que soltar. Eu preciso de aqué. Uma hora solta, né? Ai, vou atravessar aqui pra me mudar com o meu pontinho. Ver se eles me enxergam aqui no claro. Olha quem está chegando, meus amores. Amiga, dá um oi só pro povo te ver. Não interagir com nada, com mas só um oi. Ai, que oi. Oi, boa noite. Fica louco, tá aqui. E a risadinha? Ai, pra quê, mano? Sou só palhaça, mulher. Uma risadinha só pra dar o close. Tá rindo ou chorando? Gente, eu já falei, ela não gosta de vídeo, só gosta de... Live. E likes. E likes. Ninguém quer dar like, ninguém quer dar beijinho. Agora e a trans tem que ganhar o quê, amiga? Oxe, o leite da madeira. A praca. A praca, mano. Para, mulher, de show saco. Vai, mano, vai. Gente, tô passada, passadíssima. Lembra que eu acabei de falar pra vocês do motoqueiro? Que falou que ia fazer a entrega. E pra me esperar lá? Realmente, gente, ele fez a entrega rapidinho. Fez a volta e já tá indo lá no terreninho. Closet, lá closet, vocês são axé, né, meus amores? E vamos lá cantar todas as músicas do RBD. RBD em Brasil, estou aqui, Anaí, minha colute, me encontre, me tudo, não me esconda, me nade. E é isso, vamos atravessar. 3 horas, gente, vai atravessar aqui, mas tá tudo bem. Tô bonita, tô engraçada. Não, vai dar tempo, vou atravessar. Olha os machos, gente, da academia. Que eles vão pra academia só pra ficar se pegando um com o outro. Que eu tô ligada. Aquelas, né? Eu mexendo com os homens, eles vêm aqui me dar um cacete. Mas vocês estão de companhia comigo, vocês estão de prova que eu não fiz nada, não estão? Pelo amor de Joseph. E agora é isso, gente. Vou desligar as câmeras, que a mamãe vai agir. Não me atropela, moço, pelo amor de Deus. Matar viado é crime. É isso, gente. Já volto. Closet lá, closet. Gente, saí com o bofinho, viu? Ele não deixou a desejar. Ele deu o nome na gatinha, querida. Dangerous Woman. Foi babado. Tô até suando, gente. Ai,
Aleluia, soltou, né? Ai, vou ter que ir na faixa, porque se eu esperar alguém parar ali pra mim atravessar, vou ficar aqui até de madrugada. E agora meu cabelo, olha isso, gente. Ele sarraboiou o Edge da gata. Nem confiança, ai. Mas é isso, gente. Vamos esperar o próximo agora. Closet lá, closet. Ó, o movimento. Tô aqui, gente, bem light, suando igual uma cachorra velha. Tomando minha boa Coca-Cola, ó. Coca-Cola, latinha vermelha. E é sobre isso e tá tudo bem, gente. Tem que tomar uma geladinha, né, gente, pra, ó, refrescar. Porque tá muito calor aqui, gente. Muito calor mesmo. Vocês querem ver o look de hoje? Vou mostrar o look pra vocês. Ó, dá só uma olhadinha. Ó. Esse é o look verão 50 graus. E é isso, gente. Solta, solta o anjo da travesti. Olha um ventinho, que delícia. Gente, olha quem chegou. Deu Lake Flake, mana. Mulher, a senhora está belíssima. E para de falar de mim no YouTube, viu? Que eu tava colocada onde eu estava estressada, diferente. E é sobre isso, né, amiga? É sobre isso e tá tudo e bem. E por que você tá com essa carinha de sono hoje? O que aconteceu? Ai, amiga, porque eu tô molinha, sabe? Amanhã eu vou fazer o exame. Que exame? Que exame? Qual exame? Ai, porque você saiu, você sabe, né? Que eu e a Brenda tem um caso. Tá repreendido. Ah, entendi. Tá bom, homem, contigo, então, e me cara, fala, amiga, qual que é o segredo dessa beleza? Ai, amiga, é natural. A gente já nasce que com diferença, ela. Que arrasou, deu o nome. Tá bem. Manda um beijo pros seguidores. Um beijo, meus amores. Qual que é seu amo nome? Vocês. Deolane, mais conhecida como Mirella. Arrasou. Gente, tá um calor. Eu e a Deu aqui tá derretendo. Nossa, demais. Não, olha tá um aqui, gente, babado. Só por Deus. E nem as bonitas, né, amiga? Nada ainda, não rolou nada. Nada acontece, só saiu com um clientinho, vocês viram que foi lá o motoboy. Do iFood. Tudo mentira, gente. Tudo é que esse Milacosca, elas mentem horrores, entendeu? Sério, amiga? Mana, para de você bater o primeiro. Tá falando que nós é um personagem. Fala, ai, amiga, tudo. Você fala, Mana, mas só bate, só uma atrás da outra. Ai, e calou, tá. Aqui é Amsterdã, tá. Eu não, eu não ganhei nada hoje? Acorda. Mano, ela é o um truque, mano. Mas chora, chora violino. Ai, você, gente, tá, tá muito calor. Muito boa calor, noite. Mãe, você que tá aí na sua casa, debaixo do seu ar-condicionado, estamos aqui, ó, meu amor. Na luta, bota o braço, querida. Isso mesmo. Ó, bota o braço. Deolane, gente, mais conhecido como modelo da Victoria's Secret. Querida! Victoria's Secret. É isso. É, a gente fala, rua não tá bem, vai trabalhar. Não, mas pelo menos a gente conversa. Caramba. Vamos comer um pastel que a Zaga vai pagar. Ah, hoje a Zaga vai patrocinar. Aguenta, censura. É, deixa o cliente jogar hoje. Ela não tá com os colares. Mano, não quero nada, tá muito calor, muito apertado, o cabelo tá um muco. Ai, não aguento não. Chega! E chega de história, mano! Gente, por que será que no calor a gente fica tudo estressada, né, gente? Pior. Deus é mais. Ai, não tô conseguindo hoje. Ai. Amiga, tem uma pergunta pra fazer pra você agora. Diz aí, trans. Tá, presta atenção, tá? Uhum. Quais são os seus pronomes? Eu não sei. Vai, amiga. Que pronome do quê, viado? Quais são os seus pronomes? Eu não sei. Você não sabe quais são os seus pronomes? Não. Mas fala alguma coisa, quais são? Do quê, mulher? Que é? Quais são os seus pronomes? Pronome do quê? Mulher, o que é pronome? Não sei. Mulher, tipo assim, como você gosta de ser referida? Ai, meu nome é Mirella, coragem. Não, seu pronome? Meu pronome é Deolane. Ah, então arrasou. Seu pronome é como? Deolane. Arrasou, olha, gente. Fazer a pergunta pra próxima. Amiga, quais são seus pronomes? E aí, o que tem a ver isso? Quero saber quais são seus pronomes. B-R-E-D-A. Como? Linda. Gente, foi o ó, Deolane quebrou o salto dela, né, Deu? Gente, agora é a hora do lanche, comendo salgadinho. E também tomando uma coquinha, gente, porque a rua não quer soltar. E é o que tem pra gente fazer, é comer, né? Deixa a bicha comer. Ai, o Deolane caiu! O Zerê tá pedindo. É, o Zerê tá pedindo. Ai, é babada. Tudo ela quer gravar. Gente, olha o que a gente comprou, acabou de comprar do Magic Clean, ó. Perfume, não sei onde ele arrumou, mas ó. Olha a bolsa, olha a bolsa. A bolsa, closet, lá, closet. Pegou também aqui, amiga, ó. Bolachinha de garota.
Onde ele pegou, não sei. Ai, mano, mas aí já é azar o dele. Onde você pegou, amor? Onde quem te deu? A pessoa que deu, não foi, amor. Foi uma pessoa lá na farmácia. Isso. Deixa abaixo. Gente, mais uma vez, soltou mais um clientinho de moto. E lá vai eu atravessar todo esse caminho de novo. Ai, mas é a vida, né, gente? Mas tá bom, né? Melhor do que ficar parada. O importante é o aqué na bolsa, ó, da mami. Isso, vocês sabem que bolsa que é essa, né, gente? Quem sabe, comenta aí. Aí o carro vai me atropelar. Obrigada, moço. Ó, pelo menos um cavalheiro, ó. Deixou a trânsito de passar. Palmas para ele. E agora eu vou atravessar. Pra matar mais um cabrito, gente. E é isso. Vou contando tudo pra vocês. E não conta pra ninguém o lugar misterioso que eu vou atender os bofs, tá bom? É sobre isso e tá tudo bem. Gente, tô suando igual um bicho. Olha isso aqui, tá muito quente aqui. Deixa eu contar o que aconteceu pra vocês. Eu tô até preocupada, gente. Eu fui lá com o menino lá, né? E tinha uma árvore. Eu encostei na árvore, gente. Quando eu encostei na árvore, eu senti uma picada. Achei que a árvore tinha espinho, gente. Olha aqui. Tá vendo aqui? Quando eu voltei, assim, pra ver, que eu liguei a lanterna, tinha uma aranha, gente. Eu tô com medo. Será que é venenosa? Será que não tem problema? Ai, tá amarrado. Em nome de Joseph. Agora que eu tô ficando famosa, a gata vai desar? Não, pelo amor de Deus. Ai, gente, é sério. Eu tô passada. Ai, tô suando, ó. Não sei o que eu faço. Não sei se eu vou embora. Gente, pra quem não sabe, ó, isso daqui, ó, foi por conta do laser, que a mulher me queimou um pouquinho e ficou assim. Gente, agora de verdade, ó, meu Deus, tá maior. Eu tô preocupada com esse babado. Mas foi uma aranha mesmo, gente. Mas enfim, né? Vamos ver. Gente, aqui era o terreno onde a gente atendia, né, amiga? Era. Ó, Deolane trocou de roupa. Eu também, ó. Também trocou. Ó, o novo. Tá, olha a minha bolsa do shopping. Tamanho da bolsa. Ó, gente, já construíram o mercado rapidinho. A Brenda gritava demais aí. Eu acho que eu vou embora por causa da picada de aranha. Ai. Isso, vai, amiga. Para de mentir que você bateu horrores, frade. Bateu o quê? Lacoste. Ai, mas tá bom, né? Manda um vídeo pra mim, por favor. Amiga, tá, mas ela descarregou. Ai, que bicha pobre. Por que não traz uma bateria, frase? Ai, gente, o vlog foi esse. Acho que eu já vou embora. Porque aconteceu imprevisto, né? A gata, né, foi picada por aranha. Eu acho que foi a Deolane, mano, que mandou aquela aranha ir lá. Ai, amiga, claro, me picar. Porque você bate. Ai, amiga, foi o ó. Ai, eu não sei se eu vou no médico. O que você acha? Eu vou, amigo, não? Ai, mulher, não, né? Não? Não. Então não tá. Deu alguma se acontecer reação? Alguma coisa amanhã comigo, é culpa sua, que você falou pra mim não ir. Não deu reação? Não deu reação. Então pronto. Pra que você mas é tão mais rápida a reação assim? Peraí, deixa eu ver. Vai a reação rápida? Na hora? Sim. Então arrasou. Então eu vou ficar bem. Sim. Então arrasou. Se a doutora falou, tá falado. Acho que ela no blog, o dragão. Vai mudar o visual, que mandaram você mandar o visual. Bota um agacantilho, alguma coisa, frade. Amiga, você ficou linda com esse vestido. Gostou. Olhos claros. Amiga, como que é o seu perfil no anúncio? Ah, pode falar? Não. É morena. Morena bronzeadas, bumbum arrebitado. Ah, querida, 18 aninhos. Tá, bem 19 centímetros. Mulher, abafo o assunto. Bem dotada. No cachê da mana. Lice Lajance. Manda um pix da madrinha, por favor. Senão eu vou derrubar essa conta, mona. Arrasou. Eu quero a placa, viu? A placa dourada, prata, tudo. A gente vamos comemorar. Estamos no shopping daqui a 3 dias comprando. O sabe panetone. O que, meu? Panetone. O carro. Como é o nome? Valê. Não, o nome do panetone? É Copenhague. Nossa, Copenhague é muito caríssimo. Você merece. Porque isso. Você vale muito. Ai, nós três, gente, vamos comprar. Beijo, amor. E é isso, beijo, meus amores. Beijo, até a próxima. Beijo. Olha, tá bombando, hein? Tá bombando.